Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal GTube. E hoje eu vou trazer para vocês uma coisa muito legal. Não esquece de estar deixando o seu like aqui nesse vídeo. E para você que ainda não conhece o canal, se inscreva, tá bom? A nossa próxima meta é os 2.000 inscritos. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dele? Se você já fez tudo isso, então bora rodar a vinheta. Roda a vinheta, Coconildo! Hoje a gente vai estar fazendo uma lareira de papelão. Esses aqui eu já colei, coloquei a cola quente, a fita crepe e eu vou estar mostrando pra vocês como é que eu vou, as coisas que eu vou estar utilizando pra fazer, tá bom? É um tipo de vídeo diferente que eu acho que eu nunca fiz aqui no canal, com certeza eu ainda não fiz. Eu vou estar utilizando a fita crepe, que é esse tamanho aqui, só que aquela ali eu não sabia que era... fita crepe transparente, acabei colocando aquela cor mesmo, mas como vai ficar por dentro, então acho que não tem muita diferença. Vou estar usando esse papel contact vermelho, que vai ser para estar fazendo os quadradinhos, os retângulos, e esse papel pedra. Bom, gente, eu não sei no que vai dar, eu sinceramente espero que dê certo, né? Que é a primeira vez que eu tô fazendo. Sei. E outra coisa também que vocês vão estar precisando, que eu comprei também, foi essa pistolinha de cola quente. Você tem que colar uma junto da outra, não sei se vocês estão conseguindo ver, com a cola quente e depois passar a fita. 6.5 hours later. Olha só, pessoal, ficou assim depois que eu passei a cola quente. Eu passei nos lados para fixar cada uma, e para dar aquela reforçada eu coloquei a fita crepe que vocês viram no início dessa gravação. Lembrando, pessoal, que as caixas elas devem ser do mesmo tamanho para estar combinando. Tem uma ou duas caixas que tá meio diferente, mas deu certo da forma que eu fiz. Glória, glória a Deus, glória. Então, pessoal, ó, ela já tá ganhando uma forma, segundo a minha mãe, que ela também tá aqui vendo. Aí vocês vão cobrir com esse papel pedra. Dizem que ele é mais maleável. Aí ele é assim, ó, ele é branquinho de um lado e do outro lado é desse jeito. Aí desse lado que é desse jeito você vai colar assim, e a parte que é branquinha você vai colocar aqui, ó. Tá vendo? A minha ainda não tá totalmente coberta. O pessoal cansou, mas eu coloquei o papel pedra ali, olha. Não sei se dá pra vocês verem. Coloquei o papel pedra aqui em cima. Coloquei desse lado, como eu tinha mostrado antes, a parte branca. E eu coloquei um lençol lá dentro pra dar um esquema meio que de lareira, né? E o papel pedra tá lá no chão, ó. Também coloquei uma parte lá embaixo. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Agora eu vou colocar esse papel ali, que vai ser os retângulos, que é tipo os tijolinhos de uma lareira. Fala, não me diga! Agora, pessoal, a gente vai colar o papel contact, como eu já falei. Aí você vai cortar ele em retângulo. Aqui não tá muito certo porque eu não tenho régua, eu tô fazendo com a tesoura. Você dá uma distância de uns, no meu caso, 3 dedos ou 2 e corta.
2,000 years. Bom, esse é o resultado da lareira. Finalmente eu consegui terminar, como vocês podem ver. Depois de colocar todos os papéis contácteis. Ou contact, não sei como falar essa merda. Bom, o Papai Noel que eu usei ali foi o que eu já tinha aqui em casa. Bom, pessoal, esse é o vídeo. Tô finalizando e espero que vocês tenham gostado, tá bom? Essa foi assim que ficou a lareira que eu fiz. Teria sido melhor ir ver o Pelé. Eu estou quieto. É bom pra quem quer decorar a casa com uma coisa diferente, porque geralmente a gente coloca só a árvore, né? Não enfeita, não faz mais nada. Ainda mais que tá chegando essa época de Natal, de confraternização, né? E até a próxima, pessoal. Fui!